Olá, estudantes da Rede Municipal da Vitória de Santo Antão. Que bom estar aqui com vocês para mais uma aula de matemática. Então, vem comigo, Andresa Sacramento, porque hoje eu quero continuar desvendando os mistérios da matemática. Então, se liga aí que a gente hoje vai tratar do tema, né, unidade temática álgebra. E aí eu quero trazer para vocês o conteúdo problemas envolvendo grandezas diretamente proporcionais e grandezas inversamente proporcionais. A gente vai tratar aqui da aplicação da propriedade fundamental das proporções, grandezas diretamente e inversamente proporcionais e resolução e elaboração de problemas que envolvam grandezas diretamente ou inversamente proporcionais. Então, se liga aí, porque a gente já trouxe aqui para a nossa aula, né, também, a relação aí das grandezas de espécies diferentes, né? E aí, as grandezas diretamente e inversamente proporcionais vão trazer uma ideia próxima do que a gente trabalhou, tá? E trazendo a questão também aí de trazer razão, proporção, para que a gente possa entender. Lembra lá que a gente teve uma aula de divisão que a gente tratou aí da ideia de divisão, a ideia de razão e a ideia de proporção? Então, a gente vai trazer aí um pouco mais dessa ideia de novo para o trabalho de grandezas, né, diretamente e inversamente proporcionais. Então, se liga, vem comigo pensar um pouco. Um automóvel percorreu 272 quilômetros e consumiu um total de 32 litros de etanol. Supondo que esse consumo se mantenha o mesmo e que o tanque do carro tem capacidade máxima de 50 litros, qual a quantidade de quilômetros que esse automóvel percorre quando está de tanque cheio? Opa, professora, então aí um automóvel percorreu 272 quilômetros, consumiu um total de 32 litros de etanol, mas sabendo que a capacidade máxima do tanque é de 50 litros, ele quer saber qual a quantidade de quilômetros que esse automóvel percorre quando está de tanque cheio. Então, vamos lá. Vamos seguir para que a gente possa compreender, para que a gente possa resolver. Eu vou trazer novamente um pouquinho de fração, né? Aquela ideia do que é razão, a ideia do que é proporção, para que a gente possa entender grandeza diretamente proporcional e grandeza inversamente proporcional. Então, a fração também pode ser considerada como quociente entre dois números. Quando isso acontece, a fração é uma razão, ou seja, a razão entre dois números é dada pela divisão desses números. Por exemplo, a razão entre A e B é dada por A sobre B. E aí a gente tem o que aqui? Para que a gente possa entender melhor esse A dividido por B, vamos ver a representação dela numa fração e como a gente vai fazer a leitura. O A é o antecedente e o B é o consequente. E a gente vai fazer a leitura A está para B. Então, B diferente de zero. Então, a gente percebe aqui nessa relação, né, que dois números, dados dois números, a razão entre A e B, vamos supor aí que sejam números A e B, é dada por A dividido por B ou A está para B. Ok? Beleza? Vamos seguir para que a gente possa compreender. Quando estabelecemos uma relação de igualdade entre duas razões, temos uma proporção. Então, a propriedade fundamental das proporções garante que a igualdade entre duas razões pode ser escrita na forma de igualdade entre dois produtos. Ou seja, que o produto dos extremos é igual ao produto dos meios. Então, é importante a gente perceber que duas razões, eu posso aí ter a relação de proporção, né? Tendo a igualdade entre essas duas razões. Então, o que é que a gente vai fazer aqui? Então, o produto dos extremos é igual ao produto dos meios. Essa propriedade é comumente chamada de multiplicação cruzada, ou mais conhecida como regra de três. Tá? E aqui eu tenho, ó, A está para B, né? A razão A, B, e a razão C, D, C está para D. E aí, ó, meios, né? B, C vão ser meios, A, D, extremos. Por que isso? Ó? Porque A dividido por B, o A é o extremo,
D é o extremo. Veja, C dividido por D. E os meios, B e C. Tá? Então, A vezes D é igual a B vezes C. Ou seja, a divisão desses dois números, AB, né, é dentro da proporção, eu vou ter o quê? Uma multiplicação. Lembra lá dessa relação? Então, daqui da razão, eu transformo num produto entre esses números, né? E aí, o que é que a gente vai fazer aqui, ó? A, extremo, vezes D, e BC, que são os meios, B vezes C, tá? Então, é importante que você perceba isso, né? E entenda, né, todo esse processo, porque aí vai facilitar muito o cálculo para grandezas diretamente proporcionais. Temos duas grandezas diretamente proporcionais, quando o aumento de uma delas leva ao aumento da outra, ou quando a diminuição de uma delas leva à diminuição de outra. Então, duas grandezas elas são diretamente proporcionais, quando eu aumento uma, a outra vai aumentar em consequência, né? E quando uma diminui, a outra também vai diminuir. Ou seja, eles são diretamente proporcionais. Um aumenta, a outra aumenta. Uma diminui, a outra diminui. Então, um quilo de carne bovina custa R$23. Se liga aqui nesse exemplo. Se aumentamos a quantidade de carne, o custo também aumentará. Então, um quilo de carne não é R$23? 2 quilos de carne, R$46. Não é verdade? Então, se liga aí, porque se eu for diminuir, vai ocorrer a mesma coisa. Se diminuirmos a quantidade de carne, o custo também diminuirá. Então, ó, um quilo de carne, R$23. Meio quilo de carne, R$11,50. Veja que houve uma diminuição que foi proporcional. Um diminuiu, o outro também diminuiu. Portanto, a quantidade de carne e o custo da carne são grandezas diretamente proporcionais. Beleza? Deu para entender? Vamos seguir para a gente entender agora as grandezas inversamente proporcionais. Temos duas grandezas inversamente proporcionais quando o aumento de uma delas leva à diminuição da outra e vice-versa. Então, se uma diminuir, a outra vai aumentar. Se uma aumentar, a outra vai diminuir. Então, vai nessa relação aqui de grandeza inversamente proporcional. Para produzir um lote de peças, 4 máquinas gastam 6 dias. Então, tem aqui, ó, 4 máquinas, 6 dias. Se aumentamos a quantidade de máquinas, a quantidade de dias gastos irá diminuir. Então, 8 máquinas, 3 dias. Tá? Então, a gente percebe aí que há uma diminuição na quantidade de dias se eu aumento a quantidade de máquinas. Vamos ver a relação de diminuição. Se eu diminuir a quantidade de máquinas, o que é que vai ocorrer com a quantidade de dias? Se diminuímos a quantidade de máquinas, a quantidade de dias gastos irá aumentar. Então, 4 máquinas, 6 dias. 2 máquinas, 12 dias. Deu para entender? Então, percebam aí que a quantidade de máquinas e a quantidade de dias são grandezas inversamente proporcionais. Então, é importante que você perceba isso, que as grandezas elas vão ter uma variação. Se dentro da relação aí de grandezas diretamente proporcionais, uma aumenta, a outra vai aumentar. Se uma diminui, a outra também vai diminuir. E na inversamente proporcional, o que é que ocorre? Uma aumenta, a outra diminui. E vice-versa. Ok? Tranquilo? Então, vamos seguir para que a gente possa resolver o nosso problema. Se liga aqui, presta bem atenção comigo. Um automóvel percorreu 272 quilômetros e consumiu um total de 32 litros de etanol. Supondo que esse consumo se mantenha o mesmo e que o tanque do carro tem capacidade máxima de 50 litros, qual a quantidade de quilômetros que esse automóvel percorre quando está de tanque cheio? Então, o que é que a gente precisa analisar? Eu preciso achar as razões, né, dentro aí das grandezas, e aí eu vou transformar numa proporção, numa igualdade entre razões. Então, a gente precisa perceber aqui, né, que se o automóvel percorreu 272 quilômetros e o total de litros utilizado, aí de etanol utilizado, né, do combustível utilizado, foi 32 litros,
Então, o que é que eu preciso fazer? Eu preciso transformar a razão. A razão daqui vai ser quem? 272 está para 32. E esses 50, professora? Quem é que vai fazer a relação aí com esses 50? É quem eu quero descobrir. Se eu quero descobrir, eu vou chamar ele de X. Beleza? Deu para entender? Então, vamos lá para a gente compreender melhor. Sabendo que o consumo e a distância são grandezas diretamente proporcionais, por que diretamente proporcionais? Porque se o consumo aumenta, a distância também aumenta. Eu vou gastar mais gasolina, eu vou poder andar mais com o meu carro. Não é verdade? Se 272, né, quilômetros eu gasto com 32 litros de etanol, né, como ele colocou aí no problema, com 50 litros de etanol, a minha quilometragem também vai aumentar. Então, ó, seja X a quantidade de quilômetros que o veículo faz com 50 litros. Então, temos que 272 está para 32, assim como ó, X está para 50. Não é quem eu quero descobrir? Se são diretamente proporcionais, o que é que eu tenho que fazer? Só cruzar a multiplicação. Lembra lá da regra de proporção? Meios pelos extremos. Então, aqui, tranquilo. Ah, professora, a senhora não trouxe um problema inversamente proporcional. Não, vai ficar para pesquisa e para trabalho aí com o professor de vocês. Mas vai a dica. Toda vez que eu for trabalhar inversamente proporcional, eu monto dessa mesma forma, só que invertendo uma delas. Tá? Uma das razões aí vão ser invertidas. Tá? Então, eu preciso inverter para poder fazer o cálculo. Aqui não. Aqui eu já faço direto. Ó. 272... vezes 50 e 32 vezes X. Olha aqui, 32 vezes X é igual a 272 vezes 50. 32X permanece, porque eu quero descobrir quem é X. Eu não sei o valor, não posso multiplicar, segura. E aí eu calculo 272 vezes 50. E aí, lembrando daquele cálculo que a gente pode fazer, ó, esquece o zero para fazer mentalmente. 2 vezes 5, 10. Opa, já veio um zero. Ó. Esse último zero aqui é o zero que eu escanteei, tá? Depois eu vou botar de volta. Então, vamos para aqui para o cálculo. 2 vezes 5, 10. Olha um zero aqui, ó. Coloquei o zero, sobe 1. 7 vezes 5, 35 e 1, 36. Olha o 6 aqui aparecendo. Sobe 3. 2 vezes 5, 10 e 3, 13. Eu teria aqui 1.360. Lembra que eu estou multiplicando por 50? Então, eu acrescento o zero no final, 13.600. Tá? Ah, por que isso, professora? Porque facilita para fazer o cálculo mental. Se aqui tem um número que é base 10, 50 aí tem o zero no final, retiro, faço o cálculo com 5, depois eu acrescento o zero tranquilamente. Beleza? Então, 13.600. E aí eu vou fazer a divisão de 13.600 por 32. Tá? E aí, fazendo essa divisão, eu tenho 425. Beleza? Deu para entender? Tranquilo? Então, a nossa resposta aqui, então, eu preciso o quê? Se ele gasta com 32 litros de etanol, 273 quilômetros, né? Ele consegue percorrer 272 quilômetros, com 50 litros de etanol, ele percorre 425 quilômetros. Beleza? Deu para entender? Tranquilinho? Então, hoje aprendemos que a razão entre dois números é dada pela divisão desses números, que a propriedade fundamental das proporções garante que a igualdade entre duas razões pode ser escrita na forma de igualdade entre dois produtos. Ou seja, o produto dos extremos é igual ao produto dos meios. Duas grandezas são diretamente proporcionais quando o aumento de uma delas leva ao aumento da outra, ou quando a diminuição de uma delas leva à diminuição da outra. E duas grandezas são inversamente proporcionais quando o aumento de uma delas leva à diminuição da outra e vice-versa. Beleza? Tranquilo? Então, seguem as referências da aula de hoje. E eu quero deixar para você o meu abraço. E eu espero te encontrar na próxima terça-feira para mais uma aula de matemática. Até lá!